leite. Eu vou narrar o jogo aqui ao lado de um professor, de um videoblogger, de um escritor, de um jornalista. Que beleza! Do comentarista Mauro Betti. Que beleza e que faz estar ao seu lado, Milton Leite, para uma grande partida. E se não for boa, vai ser muito engraçada sempre. Um craque de você, meu. Alô, meus amigos, um grande abraço a todos. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes, antes de começar a nossa transmissão. E jogam hoje Paris Saint-Germain e Manchester United. Para você que chegou agora, a partida já começou. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Ele até pode não ser o melhor jogador do tempo dele, embora já tenha sido muitas vezes. Mas na história do futebol, poucos foram tão atletas, tão obstinados e perseguiram. Saltou e tocou de cabeça. Bateu, gol! É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva, lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Hoje já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Ele tenta encontrar alguém para receber. E volta a bola pro goleiro. Meteu o bico nela, o goleiro. Ronaldo procurando opções para o passe. Matic. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Messi vem com tudo pela direita. Bola enfiada entre a marcação. Ele tem uma, mandou uma bomba. Do goleiro, mas ela foi na trave. Pode perder tanto gol assim. Pelo menos está criando alguma chance. Pogba. Agora é com o Ronaldo. Tentou o passe. Será que alguém chega? Quase tirou a bola do estádio. Ele trata a bola com muito carinho. Ronaldo. Verratti. Ele tenta encontrar alguém para receber. O Bandeira mandou seguir. Pogba. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Procurando opções para o passe. E a pergunta é, né? Pra que ficar segurando tanto a bola ali na intermediária, se chove não molha, sem arriscar uma finalização, hein? Vai sair o chute! Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. E mais uma vez ele aparece para finalizar com perigo. O futebol é um esporte coletivo, mas tem um cara que pode decidir sozinho um jogo, é ele. Ronaldo chegou junto, conseguiu roubar a bola. Messi
bola enfiada entre a marcação. Meu Deus! Gol! Essa ficou fácil! E a coisa só melhora para eles. Que beleza! O goleiro soltou a bola. Primeiro mandamento do goleiro. Não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Estamos agora com 2-0 no placar. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. A medida... Lá vem o tiro! Quem é? Pogba. Agora é com o Messi. Recebeu em boa posição. Bola subiu alto demais. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Manchester United está sofrendo para ficar com a bola no pé, hein? Armaram uma jogada pela direita. Agora tem que fazer chegar ali, na área. Messi. Jogou a bola lá pela ponta. Di Maria cruza. O primeiro tempo. A vantagem é de quem tem 2-0 no primeiro tempo.